People! Gente, que delícia entrevistar essa mulher, hein? Hoje, nosso Hello Val, vou receber a 48ª primeira dama da cidade de São Paulo, Regina Nunes. Bem-vinda! Obrigada, Muito Val, bem-vinda! querida. Esposa do nosso prefeito Ricardo Nunes. Ela é que é empresária, também divide sua agenda, óbvio, com a família e os trabalhos sociais que são intensos, né? Já fazia muito antes do marido assumir a prefeitura da cidade de São Paulo, né, Regina? Verdade, Que Val. delícia te receber. E a gente tá de Obrigada, vermelho, nós Val. não Não combinamos. combinamos. Não combinamos Não muito mesmo, combinamos. Você né? é muito ativa no que você faz, né? Seus Sim, projetos sim. sociais, eu tenho acompanhado aí. Sim, uma Parabéns, loucura, hein? uma correria. Correria, né? É. Regina Nunes, gente, ela possui formação em turismo, É. MBA em gestão ambiental. Uhum. E antes de se tornar figura pública e primeira-dama, atuava como diretora de um espaço de De beleza também de beleza, São Paulo. isso, Por isso que né? ela é tão linda assim, né? Como foi se tornar a primeira-dama de São Paulo? Na É. nossa São Paulo, que é a quarta cidade maior do mundo, Uhum, Regina. Uau! é um desafio, né, Val? Val, primeiro agradecer por você ter me chamado, por estar participando do seu Bem-vinda, podcast. bem-vinda. E agradecer a todos que estão aqui, pessoal super, super caloroso, amoroso, né? E é muito gratificante ver essa alegria do pessoal recebendo a gente aqui. É porque você merece. Obrigada, Você obrigada. faz a diferença. Precisamos de mulheres que fazem a Fazem a diferença diferença na na vida do política, próximo, né? No seu business, no que for, mas mulheres que fazem a diferença na vida das pessoas. Você faz a diferença na vida das pessoas. É exatamente. No meu Instagram, é exatamente isso. É? Faça a diferença na vida do próximo, né? Para o bem. E é isso. Eu acho que é um desafio, né? Ser primeira dama aqui da cidade de São Paulo é um desafio. São Paulo é o que você falou, é a quarta maior cidade do Do mundo, mundo. gente. Para quem não sabe, eu morei na Argentina, em Buenos Aires, há algum tempo. São Paulo, a Argentina, gente, cabe na cidade de São Paulo. O país inteiro da Argentina é a cidade de São Maior que Paulo. É Portugal. uma, tipo assim, é uma grande cidade. Sim, Ser sim. primeira-dama de São Paulo requer muitos, né, sacrifícios também, né? Como foi para você? De repente, você se viu primeira-dama da cidade de São Paulo? Foi um desafio, Val. Vou te dizer que foi um desafio, porque no começo foi tudo muito de surpresa, né? Com o falecimento do Bruno Covas, a gente assumiu a Sim. cidade e meu marido, Infelizmente, né? infelizmente, o Bruno era um Foi uma luta, querido, né, uma do luta, Bruno. um rapaz jovem, Muito jovem. que da minha idade, o Bruno tinha, eu tenho 42 anos, o Bruno tinha a minha idade. E assim, foi muito triste perder o Bruno. Era uma É. pessoa que a gente era muito amigo. E São Paulo ficou muito triste com a morte dele. Eu vivo em São Paulo há 25 anos, praticamente. Pô, me sinto paulistana do coração. E sei que ele foi um bom prefeito, uma pessoa do foi. bem, Ele foi família boa, e lutou com a maravilhoso. vida, Lutou, lutou. Foi lutou. assim, Lutou um fã. muito. Deus gosta de ganhar presentes também, né? Eu sempre penso nisso quando eu perco alguém que eu amo, ou que tenho algum tipo de carinho ou admiração. E E de mas com aí o repente. Tomás, né, o filho dele, Sim. que também é um presente aí pra gente, vive junto, em todo evento tá presente. Então, assim, é um menino de ouro, né? Tá se demonstrando aí também que pro futuro com certeza também será político e a gente é muito feliz de ter E o assim, Regina, o que eu Tomás. tenho visto, eu gosto muito de entrevistar as mulheres, né? Porque gosto de falar do empreendedorismo, do poder da mulher, porque a gente não tá atrás, a gente sempre teve na frente, na verdade. Porque a mulher, ela acaba, a mulher inteligente, né? Ela fala com outras palavras para o marido, ou para os funcionários, ou para a empresa dela. A mulher sabe levar até às vezes com muito mais jeito do que o homem. Isso para mim é fato. Eu sou empresária, eu sou mãe, e às vezes a gente precisa usar de psicologia para falar algumas, né, para lidar com algumas situações. Você tá muito à frente assim dos projetos sociais hoje da prefeitura. A gente realmente precisa lidar com vários tipos de situação, né? De pessoas em situação de rua, Então, como de que deve violência doméstica, ser muito difícil isso? de crianças, né? Às vezes, sem o básico. Então, assim, a gente tem que estar lidando com todas essas situações dia a dia. E me fala um pouquinho assim, como essas diversas causas sociais que você promove, o que é mais difícil hoje? Não é só dar, né? Eu falo assim, que você tem que educar, né? É difícil essa ser uma a pessoa fala assim, ah, ela é
a primeira dama, gente. Não, Não, hello. É não. um trabalho árduo. É, sim. Árduo, Sim, porque você porque é lida o com social, necessidade do é, outro. sim. Você lida com pessoas diferentes, precisando de coisas diferentes. E é difícil você lidar com tudo isso e ser julgada ao mesmo tempo. Sim. Como que você faz isso, a sua terapia, digamos assim? A gente tenta fazer, ajudar a todos, né? A cidade é muito grande. A gente tem mais de 12 milhões de habitantes em São Paulo. É uma grande São Paulo é cidade. muito grande, é muito maior do que muito país. Então, tem muitos desafios, né? Eu não falo problemas, porque a gente já, para não trazer o problema, você não fala problema. A gente tem desafios. E São Paulo tem muito desafio, né? São muitas pessoas depois da pandemia em situação de rua, né? A gente está aí com um projeto que é o Vila Reencontro, que acolhe essas pessoas, a gente dá Isso que eu moradia. ia te perguntar, porque eu tive foi uma polêmica quando a Bia Dória, né, Sim, minha estava no amiga, Bia governo. Dória, Adoro a um monte de Bia, gente beijos, boa também. Bia. Sim, Bia, E ela falou beijos. uma coisa verdadeira, ela falou: Val, às vezes as pessoas não querem sair da rua, porque quando elas vão para o abrigo, elas têm lá horários, Regras, regras, sim. É e muito. é uma dificuldade também. E É. foi aí a imprensa interpretou ela até de uma forma muito ruim, né, para mim e para ela, mas ela está falando a verdade. É difícil, é uma situação difícil, porque às vezes no abrigo você tem que ter regras, você tem que tomar banho, você tem que. Não usar nenhum tipo de bebida, de droga. Então, assim, algumas pessoas elas optam por não ir para o abrigo já para poder ficar na rua, Como né? lidar com isso aí? O que que Então, você é muito faz? difícil, né? Outro dia eu fiquei, acho que mais ou menos 1h20 tentando convencer uma pessoa em situação de rua a ir para o abrigo. E assim, ele estava numa situação muito deplorável, que ele estava com o pé já machucado, né? Alcoolismo muito avançado. E eu tentando levar ele para o abrigo, porque eu queria dar um banho nele, queria dar, né, um lugar para ele dormir, dar uma janta para ele. E ele não foi. Mas aí, Eu fiquei gente. 1h20 tentando fazer Aí ele. eu lhe Fui e pergunto, voltei, fui e eu voltei. sou leiga nisso, mas aí essa coisa de você levar para uma clínica, aí vem direitos humanos, vem não sei o quê, mas nesse momento que a pessoa já não é mais dona da vida dela, Então, aí tem que ter, né, realmente o apoio dos CTAs, desses lugares deveria facilitar isso, que né? acolhem. Porque é muito difícil é muito jurídico, né? Para É, poder ajudar uma sim, pessoa. internação compulsória, muitos não querem ir, né? Teve Nossa. casos também de eu ajudar a pessoa e a pessoa depois acabar voltando de novo para a Cracolândia. É um É desafio, é o uma que eu luta, falo, é né? uma luta diária, né? Bom, mas você premiou mulheres que apresentavam a força feminina na luta por políticas públicas. E você, sendo muito jovem, né, que é muito linda, você é uma Obrigada. referência nesse empoderamento feminino. Como que você vê isso? Sim, eu acho importante, né, esse desempenho das mulheres na sociedade, né? Porque a sociedade sempre foi muito machista e hoje, graças a Deus, isso está mudando. Tá melhorando. Hoje está melhorando, as mulheres estão atingindo os cargos de diretoria, né? Tenho várias amigas que são CEOs, que são diretoras de empresa. Então, hoje eu vejo que está melhorando, né? Ainda falta muito, mas eu acredito que nós mulheres, a gente consegue, né? Você dá a mesma opinião que eu, que as mulheres ainda faltam muito para ser unidas? Sim, é o que eu sempre falo, gente. Eu vejo Se fossem mais homens. unidas, eu não estou falando, gente, de falar de cabelo, de maquiagem, ou Sim. de modelito, não. Estou falando de ser unidas no trabalho que eu Sim, estou no falando. trabalho. Porque as pessoas falam, Val, mulheres ricas é alienada. Não, eu sou empresária, eu sou Sim, eu mãe. sei, você é Eu empresária. brinco muito no programa de TV, mas falando da mulher, da empresária, a gente Sim, deveria ser mais unida uma com sim. as outras, Sim, é o que eu entendeu? sempre falo, gente. Nós mulheres, a gente tem que se unir mais, né? Não é ficar reparando a roupa da outra, o cabelo da outra, o sapato, enfim. A gente tem que se unir por um único propósito: as mulheres serem cada vez mais vistas na sociedade, né? É, diminuir essa violência também doméstica, porque você vê Gente, vê muito disso, que né? tem muita, até em classes sociais altíssimas, Imagina. né? Não tem classe a violência Não, eu doméstica. estava com a Elza, né, que é a nossa secretária de segurança, e eu estava lendo, né, alguns laudos lá de pessoas lá da Lei Maria da Penha que passaram por violência. E assim, você via lá o marido engenheiro, a mulher empresária. Então, assim, Não há acontece classe em social todas as nesse classes segmento. Porque o sociais. homem se acha que ele é mais forte, ele é mais o quê? E ele tem direito de oprimir ou deixar a mulher em É, às estado vezes a mulher acaba vulnerável depende do homem. financeiramente, Sim, né? mas a gente tem vários projetos, né? A Casa da Mulher Paulistana, a Casa da Mulher Brasileira. Qual é o melhor projeto que você tem hoje para a mulher que ela é violentada?
Então, a gente tem vários projetos, né, de apoio com a Lei Maria da Penha que ajudam essas mulheres. A gente tem viaturas que fazem esse acompanhamento, né? A gente teve um caso de uma criança que foi violentada pelo vô. Meu Deus. E essa denúncia chegou pra gente, era 00h30, chegou no celular do meu Ai, marido. até me É, arrepiei isso, chegou gente. no celular do meu marido Tristeza. e a gente não tinha psicólogo, porque nesse momento tem que ter um psicólogo Com a para estar com a família. família, né? E a mãe levou para o hospital, mas assim, a gente sempre tem que estar tentando Ai, que levar triste, né? esse. É muito triste, né? Que triste. E Saber que tem ser humano que faz isso com uma tem, criança. infelizmente tem. Mas a gente sempre tenta estar É. fortalecendo isso, colocando psicólogos Vou te para falar, eu estar sou dando mãe, cara. apoio. Acho que eu matava um desgraçado desse. Me É, não, desculpa é falar. terrível, Eu. mas acontece. Então a gente tem que estar, por isso que tem as delegacias especializadas nesses casos. Tem a Casa da Mulher Paulistana que atinge Você, também. uma pergunta agora minha, Regina. Você, quando vê um caso desse, como mulher e mãe, óbvio que você fica indignada. Fica Mas você já teve indignada. algum caso específico que você botou a sua cara, tá? Falou, vem aqui que eu vou resolver isso. Então, eu como Não eu não pode? posso me envolver, mas Ai, que ódio! teve casos de assim, eu ficar chocada da mulher saber o que estava acontecendo, da mulher saber o que estava acontecendo dentro da casa dela e ainda continuar casada com o Nossa, é marido. Então, repugnante. assim, porque dependia financeiramente do marido. Então, assim, teve casos de eu falo assim, não, gente, não é possível, porque a pessoa, né, não sai, mas a gente nunca tá na pele da pessoa, então a gente também não pode julgar, porque não sabe o que a pessoa tá passando, né? É É muito muito difícil. triste. Em março deste ano, você esteve no Hospital Integrado em Santo Amaro, onde acompanhou os profissionais de saúde e elogiou a administração e a realização do serviço prestado às mulheres. Por que você acha que as pessoas que estão em sua posição devem ser tão atuante nessas causas? Porque eu acho que a gente tem que mostrar o trabalho que está sendo feito pela prefeitura. A prefeitura, ela está fazendo um trabalho com excelência na questão de mulheres, né? Eu, por Sim. exemplo, graças a Deus eu tenho convênio, mas eu fiz os meus exames pela prefeitura, no Hospital Integrado, fiz a mamografia, fiz a endoscopia, fiz todos os exames lá no Hospital Pelo Integrado, hospital, pelo Hospital do SUS. que está E aberto a todas as a todas as mulheres. pessoas, Legal, gente, gratuito. saber. E a gente tem um trabalho lá dentro com mulheres que tem a salinha que é toda rosa. Você vai fazer a mamografia, então é tudo Eu morro de medo de fazer rosinha. mamografia. É ruim mesmo. Pensei, gente, eu Tem que nunca fiz fazer. ainda. Tem que Você acredita fazer, no sério. primeiro? Tem que fazer, Gente, Val. eu não fiz Tem que ainda, fazer. sério, eu morro Tem de que fazer. Tem que fazer. Eu tirei há uns 2 anos atrás, eu tirei um nódulo da mama. medo. Não, eu faço os exames, mas assim, a É. mamografia ainda não fiz. Tem que fazer. Vou Né? fazer, Depois porque. dos 40, a gente tem que começar. Tem um pouquinho antes até, já tem que começar a Tem que começar a fazer. fazer, né? É, mas eu vou fazer. Regina, você faz questão de estar presente em todos os eventos voltados às mulheres. E principalmente os que tratam combate à violência, né? Doméstica, a gente está Sim, falando. Sendo a sim. esposa, o prefeito, você percebe que a sua importância nesses eventos? Percebo. Por quê? Porque as pessoas, elas ficam felizes de você estar ali prestigiando o evento, de você estar Ouvindo elas, ouvindo. né? Não é você dar nada. Às vezes você não precisa dar nada. Você escutando uma pessoa Dando e vendo o carinho. problema dela, entendendo o que ela está passando. É o que eu falei. Às vezes a gente não sabe o que está passando. Às vezes a gente julga, ah, ela, sei lá, sofreu uma violência doméstica, a viatura foi lá, tirou ela, separou do marido. No dia seguinte ela estava com o marido. A gente não sabe o que ela está passando, se ela depende do marido, se ela tem 3 filhos para criar e não tem ninguém para ajudar ela. Então, assim, a gente não pode julgar, né? Você vendo um caso específico, seja de abandono, sei lá, de filhos, ou de uma mulher de drogas, como que você atua? Você liga, como que você faz assim? Olha aqui, eu vou lá e vou resolver isso. Então, automaticamente, a minha vontade é de ir resolver, né? Às vezes eu Você tenho alguns delega, casos que eu quero ir lá e resolver, mas você acompanha. mas eu acompanho, né? Tem Ah. muitos casos também de animais que eu vejo, porque eu sou Eu tô muito vendo voltada aqui. para causa animal. Eu tô vendo Então, tem aqui. vezes que eu vejo assim, vai, denúncia de um canil clandestino, né? Que teve um. Tem uns 2 meses atrás, até que um vereador denunciou, a gente acompanhou ele, que é o Rafael, um amigo nosso, muita gente boa. E ele foi lá e estourou o canil. E o pessoal batia nos cachorros. Ai, Então, assim, a minha vontade gente. era ir lá.
sabe? Mas eu não posso. Então, o que que eu fiz? A gente delegou para alguns delegados para estar indo estourar o canil. Então, assim, eu sou muito voltada para a causa animal também. Eu vi aqui, né? Que É, você porque os animais, eles não defende com muito falam. Então, afinco, né? sim, Sobre isso. uma criança, ela ainda consegue, né? Os animais, eles não falam. Então, eles ficam à mercê de sem água, sem comida. Então, assim, eu sou muito Teve focada nisso. alguma inusitada, alguma situação inusitada que te fez sair da sua casa para ir conferir? Sim. Podia Sim, contar agora para gente? recentemente, tem um mês mais ou menos, a moça que faz a minha unha me ligou, a Meire, me ligou e falou: Rê, jogaram um gatinho da janela. Ela mora na Coab, né? Que é próximo da minha casa, porque eu ainda continuo morando na Zona Sul. Se A gente liga, é você da mora no Zona mesmo Sul. lugar, Sim, eu moro no mesmo lugar. Minha filha estudou no mesmo colégio, meus amigos são os mesmos, né? Você tá casada já há 20? 26 anos. Que linda É, história, né? é. De... Vocês se Sim. conheceram muito Muito jovens, jovens, então. muito jovens. Como foi? Como que vocês se conheceram? Ele era amigo de uma prima minha, da Daniela, e aí essa minha prima me apresentou. Foi amor à primeira vista? É, mais ou menos igual você. Acho que a mulher sente essa energia, né? Não imaginava que ia, né, a gente se conheceu como amigos, era meu aniversário, estava fazendo 16 anos, e aí a gente se conheceu e acabou, né, rolando aquela química, e depois acabou ele indo no meu aniversário, que ia ser na semana seguinte, a gente começou a namorar e nunca mais largamos. Estamos Fazer juntos até 25 hoje. É anos. 26, vai fazer 26, 26, três filhos, né? três Que bonita filhos. história de amor de vocês. E hoje em dia é tão difícil, né? Porque os Muito casamentos hoje não difícil. duram nem 2 anos, é bem Eu difícil. acho que eu acredito muito, sei lá, acho que quando tem pra ser, Quem né? quer, é. E também eu acho que hoje em dia as pessoas estão com menos Paciência, né? paciência De lidar. Lidar com o outro, as pessoas estão mais de si próprio, tipo, Isso. e é mais difícil. Imediatista. E a família, gente, é a base de tudo, não Sim, adianta. sim, sim. Você ser uma família sólida, não, isso não quer dizer que você tem que ver com a pessoa se você não a ama, ou Não, se você não está sim. mais feliz, não é isso. Mas você ter uma família constituída, feliz, seja ex isso, ex aquilo, é muito É importante muito para a sua vida. E você importante. tem uma história de amor muito bonita com, né, o seu Obrigada, marido, né? a gente E tá você é junto há super pra muito cima, mais tempo. assim, agitada, ele é mais Ele é mais calmo. calmo, ele já é diferente. Mas eu acho que é isso que é o O alicerce equilíbrio, né? unido de um para o outro, né? É verdade, ele é mais calmo, ele é mais tranquilo, mas ele é muito atuante também, tá? Sim, com Ele certeza, é mas muito você atuante. mostra mais. É Eu acho que verdade. o nosso prefeito, ele é muito atuante, só que mostra pouco do que ele faz. Verdade, eu falo Deveria para mostrar ele. mais. É verdade, eu queria mostrar mais um trabalho tão incrível, né, que ele tá Sim, fazendo. porque às vezes as pessoas não veem, né? Só veem o que postam, mas não Isso. veem o batidão do dia a dia, né? E é pesado. Você não se pensa, de repente, se lançar na política, Regina? Não, não Não. penso nenhum momento me Porque você é super lançar. atuante, né? Deveria Não, pensar. não, Não quer? não, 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 não. A política, ela consome muito, ela, né? Então, assim, eu prefiro deixar para ele já pensou os dois. E assim, e automaticamente também não pode, né? Como ele é Assim. prefeito, eu não posso ter cargo nenhum, né? Nem eu, nem filho, nem ninguém. Mas também, mesmo que pudesse, a gente também não. Pois é, porque seu carisma e simpatia é conhecido por todos que aproximam de você. Isso é Obrigada. fato, eu estou aqui para falar. Todos elogiam por ser uma figura pública, acessível. Como você consegue manter sempre um bom astral na política? Eu tento sempre dar o melhor para as pessoas, independente de ser o que for, eu sempre tento dar o melhor, mesmo que a pessoa às vezes não esteja num dia bom, eu tento ser boa com ela para Ser ela boa para ela. entender que ela tem que ser melhor. Agora, uma situação assim inusitada, tipo, qual foi o momento mais engraçado de ser uma primeira dama em São Nossa, Paulo? teve vários. Essa eu quero Teve saber. vários. Teve Essa uma vai ser vez. divertido, gente. Teve uma vez que a gente estava num evento e eu não esperava falar. Eu tinha acabado de começar a ser E você falou primeira-dama. assim, hello. E eu lembro que falaram assim: agora eu estava sentada assistindo um evento, né? E vários ministros, deputados, senadores, várias pessoas importantes, influentes, assim, da política. E eu não sei falar tão bem em Não, você público. fala super bem. Mas Não, eu não gente, ela sei fala falar tão bem, super pegar o bem. microfone e falar. E aí falaram: agora quem vai falar? E eu lá assistindo o evento, assim. E aí, agora quem vai falar é Regina Nunes, a primeira dama da cidade de São Paulo. E aí começou todo mundo a bater palma. Eu fiquei assim: oi? Sou Eu? eu?
Eu falei, não, eu não vou falar. Aí eu olhei para a cara da minha assessora, Sandra, falei, Sandra, eu não vou falar, eu não vou falar, pelo amor de Deus, eu não vou Vai sim, né? falar, eu não vou Hello, vai falar. E aí eu sim. queria assim, eu lembro que como se fosse hoje, eu falava, Deus, por que que não aparece um buraco aqui para eu cair dentro? Porque eu não vou falar, não quero falar. Aí por fim, eu subi lá no púlpito e falei super bem, mas assim, eu não, nunca tinha falado em público, Foi a primeira foi a vez. primeira vez, e assim, tinha falado ministros, senadores, deputados, pessoas influentes, e aí vai Mas eu você é uma falar. pessoa Aí influente. eu fiquei. A pessoa, Oi? você é uma mulher influente. Ai, obrigada, vó, mas eu Você é estava uma mais mãe, você é uma perdida. empresária, hoje primeira dama, e a vida é isso. Não é, eu falo que a pessoa não é, ela está, né? Ela está. No momento havia ministros, havia outras pessoas, mas a Sim. influência não é o que Sim. ela tem E hoje. passa, né, Você Val? passa, E hoje você passa. está, mas você é uma mulher Sim, influente. A sua história exatamente. fala por si. Você tem uma Sim, família, você sim. tem uma. Você é empresária, você fala por si. Você não É precisa verdade. de mandato, digamos. É que o povo falava tão bem. E aí, Você quando ficou com eu fiquei, receio. falei, gente, o que que eu vou falar agora? Eu fiquei morrendo de E medo, mas quando você deu está com medo, o que que você certo. faz? Qual é Nossa, naquele a sua. momento eu queria um buraco para mim cair dentro, assim, só para mim me esconder. Mas aí eu falei, não, Deus é comigo, eu já penso em Deus, sabe? Que Falou, religião que Deus, você eu sou tem? evangélica. Eu sou evangélica, mas também, como meu marido é católico, Eu sou católica. meu marido é católico, super católico, e eu também sou também da igreja. Então, assim, eu vou na Vocês evangélica, vou vão na nas católica, duas. vou nas E duas. os filhos, como é? Também, os meus filhos, a Mayara tá indo mais, ela também é católica, mas também vai na evangélica, o Ricardinho também é católico, mas também, a gente vai muito assim, E me diga a uma Isabela coisa, também. Regina, nossa primeira dama de São Paulo. Você já sofreu preconceitos assim na sociedade? Ai, olha lá, esposa do prefeito, não sei o quê. Você já por ser loira e bonita? Não, você acredita que não? Que Você bom! sabe por quê? Porque assim, a minha família, Val, uma família muito simples, a gente veio muito de baixo. Meu pai era cobrador de ônibus, minha mãe era agente escolar em escola. Então, como a gente veio de baixo, a gente conhece todos os problemas da periferia, a gente conhece todos os problemas das pessoas, que as pessoas passam no dia a dia. Então, eu nunca tive problema com Mas isso, na porque. auto-sociedade? Então, na alta sociedade, quando eu ia a uma festa assim muito luxuosa, eu falava, meu Deus, o que que eu estou fazendo aqui, né, no começo? Mas depois você começa a ver que não, que as pessoas são iguais, Óbvio, indifere, né? A pessoa óbvio. da Ela alta, a tem. pessoa indifere. Então, Sim. assim, eu, graças a Deus, eu consigo entrar nos dois lugares, em todos os lugares, e nunca tive Nunca preconceito, teve nem preconceito. na alta Nem uma sociedade, nem situação. na. Tipo assim, ah, hello, a primeira dama. Não. Não. Não, quando eu chego nas comunidades, eu sou tão bem tratada que eles só faltam assim, é um carinho. Na comunidade, mas e na auto-sociedade? Também, É? elas ficam felizes de me ver, elas, ai, que bom que você veio alegrar a festa, que bom, e aquela coisa, sabe, vamos brindar, e é Você é sempre muito mais isso. expansiva que o seu marido, né? Ele é mais. Ele é mais reservado, ele é. É uma característica dele, né? É, mas não adianta, né, Val? A pessoa, quando Cada um, ela é cada cada um, um. é cada Ele é um. focado em Ele é fazer. focado em É, trabalho, deixa né? Eu ele. gosto muito de fazer amizades, eu sou muito aberta ao que a gente estava falando, né? Todo mundo que chega a mim, eu atendo. Meu Instagram é aberto, todo mundo que me manda mensagem, eu respondo, né? Tem algumas mensagens que a gente fala assim, não é possível que, né, a pessoa, né, tá mandando essa mensagem, mas a maioria das mensagens eu respondo, eu dou Eu acho andamento muito nas legal essa sua questões. parte que você Tem que faz. fazer, né? Se Deus me colocou aqui como primeira-dama dessa cidade, que eu nunca imaginei um dia ser primeira-dama da cidade de São Paulo, é porque era por algum propósito. Então, se eu tô aqui, eu vou ajudar as pessoas, eu Tem vou que fazer o fazer meu seu melhor, melhor. Eu vou né? fazer o meu melhor por É muito todo ruim a gente mundo. ver pessoas passando fome. É Sim. muito ruim Não, mesmo. é E horrível. as crianças abandonadas, Sim. mas. Eu Sim. nunca tive nenhuma vontade de ser política, mas quando eu vejo algumas coisas assim, eu fico tão revoltada, É, sabe? não. Por isso que a gente está buscando, através de programas, fazer o melhor, né? Fazer esse controle também, né? De Sim. população de. Controle Sim, natalidade, e entre de outras rua coisas. também, de essas pessoas em situação de rua, Sim. né? A gente está tentando fazer através desses programas do Vila Reencontro, que ele dá um trabalho para a pessoa.
Que é muito importante, a pessoa tem que ter um trabalho para ela ocupar a mente. Ela trabalha, e aí ela aprende o trabalho, aí ela vai, depois ela consegue pagar o aluguel dela, ela consegue. Sim, e aprender também, né, gente? É gostoso manter a mente, sim, o trabalho. Sim. Você teve recentemente em Dubai, né? Com a Marta Suplicy. Sim. Como foi essa? É, com a Marta Lívia. Desculpa, isso, a Marta Suplicy. Lívia. É que ela também é Suplicy, a Marta Lívia. É, a gente teve num congresso de mulheres também, mulheres empreendedoras. Como foi lá em Dubai, gente? Foi muito legal, foi muito legal. Mas usava véu ou não? Não, tem que usar, né? Em algum lugar tem que usar lá o você véu. Usou? Usei, em alguns lugares não você tem que usar. Se braço lá, a gente fica pelado. Não, não pode. Gente, a gente tem que levar chicotada. E lá é complicado, que em alguns lugares, assim, até dependendo da roupa, eles pedem pra você sair, né? Lá mesmo? Você passou por algum problema, não, assim? Graças a Deus, eu não. Ah, eu usei o véu, né, dentro das mesquitas. Todas as mesquitas teve em um Abu sheik roubar Dhabi, você lá, não? não. Eu já tive um sheik me roubar É, no queriam local. roubar a Val, mas foi em Nova York, Foi né, na Val? Nova York. Foi engraçado. Meu Deus do céu, Então, que mas como foi medo. essa sua... Foi legal, Então, né? em Dubai, as mulheres, elas são... Mas assim, sabe, né, são mais bem vistas. Então assim, não teve problema, graças a Deus, em Dubai não teve problema nenhum. E lá eles deram muito apoio às mulheres que estavam empreendendo aqui do Brasil, que estavam levando os negócios para lá. Eles dão incentivos fiscais, eles ajudam, eles pagam uma taxa para você montar, eles pagam para você montar a empresa lá em Dubai. Então, Eles pagam. sim, é Olha muito que legal, legal. é muito legal. Os sheiks, Legal. eles têm assim um trabalho incrível. Para as mulheres. Então, para as mulheres. Então, é bem bacana o incentivo que eles Você dão. gostou, então? Eu Valeu a gostei, pena. eles dão um super Eu acho que incentivo. devia ter mais. Eu, se eu fosse primeira dama, hello. Eu colocaria mais coisas para as mulheres fazerem nos cargos públicos, assim. Sim, mas tem. A gente tem mais de. Acho que é 25% das mulheres que trabalham na, é, na, na. Dos funcionários que trabalham na prefeitura são mulheres. São mulheres. São mulheres. As mulheres estão atingindo o mundo. Querida primeira-dama, eu gostaria de saber qual foi o momento mais memorável ou engraçado até agora como primeira-dama de São Paulo. Ai, teve vários. O mais Conte-nos um. memorável foi, assim, o carinho das pessoas. Das pessoas nas comunidades, das pessoas mais carentes, o carinho dessas pessoas, que eu não imaginava que eu teria tanto carinho dessas pessoas. E quando você entra na comunidade para fazer o bem, eles te abraçam com Gostoso todo o isso, amor né? e carinho. Então, isso é muito legal, você poder fazer o bem por essas pessoas. Claro. E o mais E engraçado? o mais Hello. engraçado foi esse momento que eu contei aí para Ah, vocês, você que discursando. eu discursando sem saber discursar, que eu nunca tinha. Mas peraí, Regina, qual foi o perrengue chique que você passou como primeira-dama? Fala a verdade. A Deixa gente eu ver. sempre tem um perrengue. Não, Estoura o sapato, uma vez quebrou um vestido. sapato, eu tava num evento e quebrou um sapato, mas aí também foi Ou coisa. cantada, sempre tem. Não. Não, não, porque na Você é hora muito que. bonita. Obrigada, Val, mas não. O nosso prefeito não é ciumento? Não, deveria ser, hello. Ah, teve uma festa, teve, lembrei dessa. Conta Teve uma aí. festa que tinha um senhor, e ele tava super conversando comigo, só que ele não sabia que eu era a primeira dama. E aí ele tava super, ui, não sei o que, não sei o que. Ai, aí depois no final eu vi que ele tava conversando muito comigo, aí no final ele falou assim: você é solteira? Eu falei: não. Eu sou casada com o prefeito aqui da cidade de São Paulo. Aí ele ficou tão desconcertado Ele estava dando que uma ele cantada, Regina. quase caiu para trás. Ele estava super assim, conversando. Aí ele ficou assim: você é casada com o prefeito aqui de São Paulo? Eu Sim, falei: querido. sou. Hello. Aí ele: ai, desculpa. Eu falei: não, imagina, não tem problema. Aí, sabe assim, Você então falou, assim, posso isso mandar te matar. Mas assim, coitado, ele ficou desconcertado, tadinho. Ele não sabia. Acho que ele não tava. Eu achei que ele sabia, né, Sim, quem eu era. entendi. Mas assim, graças a Deus nunca aconteceu nada. Nossa primeira dama, qual a sua maior qualidade, ao seu ver? Ah, eu acho que eu sou uma pessoa alegre, né? Eu acho que aonde eu chego, eu quero passar isso, Alegria. alegria. Eu quero passar transparência para as pessoas e eu quero sempre ser essa pessoa, O que te tira do sabe? sério? Eu não gosto de falsidade, sabe? A pessoa que ela te abraça e ela depois fala mal de Na política tem você. muito, né? Pessoa que te abraça e depois fala: ai, Infelizmente. olha o cabelo dela, olha a roupa dela, sabe Eu assim? já falo na cara, tá? É. Tá bonita, não tá bem? Olha Hello, o muda o cabelo, cabelo. o brinco, sei lá, alguma coisa assim. Então eu não Falsidade gosto tira do disso. sério. O que você mais admira em uma pessoa?
Eu gosto de. Eu admiro integridade, a pessoa ser íntegra, ela ser honesta, ela não querer passar a perna em ninguém, porque quem passa a perna em alguém sempre tem alguém ali na frente que vai passar a perna na É pessoa. verdade. Então, assim, eu acho que é integridade, sabe? A pessoa ser íntegra. Qual foi a sua maior decepção até agora? Ai, teve várias pessoas, assim, que eu tive muitas decepções, assim, de chegar próximo só pra. É, poder se Tirar dar proveito. bem, tirar proveito de alguma situação e eu achar que a pessoa era Era minha sua amiga. amiga, porque eu sou, né? Até meu marido ele fala às vezes: é muito iludida, Você é verdadeira, é você é muito diferente. iludida, Regina, para de ser iludida. E eu realmente eu sou muito iludida. Às vezes Acho que eu você é verdadeira. Porque se eu a gente acho. parar de acreditar no ser humano, qual é a graça da vida? Exatamente. A gente. Desculpa, eu prefiro me decepcionar do que viver uma É. vida também sem poder Sim. acreditar no outro. Sim, eu prefiro às vezes me decepcionar do que acreditar E vou que te é falar, mal, a pessoa é má. e quem vai ficar mal é a pessoa. Porque a Exatamente. gente se ilude só um pouquinho, depois a gente toma nosso champanhe e é E feliz de novo. desilude. Mas é isso. Então, assim, Não é teve algumas verdade? pessoas que eu vi que chegou perto por interesse e eu achava que era amiga. Eu falava, ai, é minha amiga. E falava, minha amiga. Já E não passei por isso era também. Aquelas que usam o amiga. cartão da gente, 10 anos, e Não paga o depois. Não, e cartão. depois no final acho que é rica ainda e dá olézinho na gente e banca de É, tem muito, gostosa. O que mais tem? tem Hello. muito, Eu já passei tem muito por muito, isso. Val. Mas posso falar isso? Não me Não, abala. isso não abala a gente, né? Dá Porque a mais gente força pra gente, mas. não pode deixar de acreditar no ser humano. Cara, qual é a graça de você não acreditar nas pessoas? Sim. Qual é a graça desse mundo, então, a gente ser um boneco, não Um ter boneco, sentimentos, né? Não. não há verdade, não. Sim. O político, me desculpa falar, ele passa muito isso, a política. É que tem que ser ali, né? Muito correto, Eu, se eu fosse né? política, eu ia ser eu e dane-se. Quero que se folha, dá muito certo, também mandar todo mundo da PQP também, e pronto. Acho que tem que mudar um pouco a nossa política, né? Sei lá, acho que é todo mundo tão cara de boneca, ninguém faz nada. O seu marido já faz. Ele é na dele, ele não é de ficar enchendo mimimi, Não, ele mamamá, não ele vai lá gosta e de ficar trabalha. aparecendo. E pronto, você já é uma pessoa mais expansiva, já mostra, Cada né? um de Cada um um no seu papel. jeito, Mas via de regra, o político, ele só fala, fala e não faz nada. Não é legal. Por isso que eu Tem gosto que das fazer e mulheres. Acho que provar. devia ter mais mulheres na política. É. Porque as mulheres são mais verdadeiras, são menos corruptas. É. Desculpa os homens, mas é Tá vendo, verdade. Val? Tem que se A candidatar. mulher é menos corrupta e não sou candidata a nada. Hello! Mas se tudo tá errado, não vote mal, vote na Val. Ó, gente, tô achando que a Val já tá querendo ser política, viu? Não, não, não quero não. Mas é verdade, porque é isso que eu acredito, de verdade. Não, eu Eu também acho que acredito devia nas ter mais pessoas. É. mulheres na política. Sim, Você faz a sim, diferença sim, como mulher, sim. como primeira-dama, como mãe, como Eu acredito que empresária? sim. Eu acredito que sim. Eu acredito por essa parte que eu te falei, sabe? Das pessoas reconhecerem. Eu não tinha essa ideia Não? de que. Não. Aí quando você vai tomar uma água, que você. Uma pessoa vem, ó, posso bater uma foto com você? Eu sou sua fã. Olha, eu sou fã do seu marido. Olha, vocês estão. Ou quando alguém chega para você e fala, olha, seu marido tá fazendo um trabalho lindo. Legal isso, né? Isso é legal. Aí você fala assim, nossa, tá valendo a pena. A gente teve grandes mulheres no mundo, né? Como Hillary Clinton, a Sim. nossa primeira-dama lá, Barack Obama, da esposa. Eu queria saber quais são as principais inspirações no mundo político para Ah, você? eu tenho várias. A Michelle Obama é Michelle Obama, uma, né? maravilhosa. A princesa Diana também, Diane, também era linda, maravilhosa, Sim. também um exemplo. A Michelle Bolsonaro, a Cris também. A Michelle Bolsonaro, com certeza, foi uma Sim. mulher super A Michelle é diferenciada. maravilhosa. A Michelle é Eu maravilhosa. acho ela super de uma mulher super bem diferenciada, não é? Ela é maravilhosa. Eu amo a Michelle. E assim, é uma pessoa totalmente do bem, né? Eu conheci ela em eventos, também não conheço ela a fundo, mas conheci em eventos. É uma pessoa totalmente voltada para Deus, evangélica, família. Então, assim, não sou assim, né, de ir na casa Amiga. dela, sim, mas conheci ela em eventos e vi que ela é uma pessoa totalmente de Margaret Deus. Thatcher, Sim. maravilhosa. É. Tem a Dona Lu Alckmin também, Ah, fez um não, a Lu é trabalho maravilhosa, maravilhoso aqui em gente. São Eu Paulo. acho ela Ela é maravilhosa e a elegante. segunda dama, Para né, aqui mim, do a Brasil. mulher mais elegante na política Sim, é a a Lu Lu Alckmin era Alckmin. maravilhosa como primeira Ela é, dama. né? Porque hoje a nossa Sim, a nossa vice vice-primeira dama, né, primeira-dama, para mim, do Brasil. é a primeira-dama. Sim, Hello. ela é maravilhosa. A Ela é. Lu é. Ela deixou um trabalho, um legado muito legal com as padarias artesanais.
Ela realmente vestia a camisa, veste a camisa. Parabéns, Dona Lu. Dona sou Lu, sua fã. Você, eu também sou sua fã, de verdade. Você não pretende nenhum cargo público, então, querida? Não. Ah, vamos rever não isso aí. Não quero, Val. Deixo pra você, Val, se você quiser. Você assistiu o filme lá, Não Chores por Mi Argentina, lá do... É, da Evita Perón. Evita Perón. Maravilhosa, Evita, né? Mas precisa de mais mulheres na política, eu acho. Seus filhos, como lidam com essa coisa da fama? Porque, de repente, você virou a nossa primeira dama do Brasil, de São Paulo, a maior cidade, né, do Brasil. É. Como que seus filhos lidam com isso e você? Então, a Isabela, que é a mais nova, no começo, ela ficou meio assim, não é chateada. Ela falava, mamãe, a gente perdeu um pouco da privacidade, né? Perdeu um pouco da nossa vida, né? Mas depois ela entendeu que era o caminho, que o pai dela ama isso. Sim, então a gente tem que apoiar, né? Os dois mais velhos, que é o Ricardinho e a Mayara, eles são tranquilos, pretende, né? Pretende seguir a carreira do pai? O Ricardinho gosta. Olha. Gosta muito de política. Legal. Ele gosta bastante. É um menino super trabalhador, super esforçado. Ele que toca a nossa empresa, né? A gente tem uma empresa paralela também. Que bacana. Né? Ele que toca a empresa. Então, é um menino super, super trabalhador. Tem o nosso netinho. O Ricardinho já tem um filho, já? Né? Que é o Ricardo já é Neto. Vovó? Eu já sou vovó. Gente, eu não imaginava a Regina. Vovó. Sim. Como é a vovó? É ser vovó. Ele tem tá com 1 ano e 7 meses, ai, o Ricardinho Neto. Ele é lindo. Oh, é um príncipe. Oi. E a Amanda cuida muito bem dele, que é a minha norinha. E você se tá sente lá, uma mulher, né? Realizada? Sim, Regina. Graças a Deus, sim. O sim. Que falta para você hoje na sua vida? Falta conseguir ajudar mais as pessoas, os animais, né? Eu acho que eu você quero... Tem... Quais animais você tem na sua casa? Ah, eu tenho... Já adotei tanto cachorro, acho que eu tenho uns 10 cachorros adotados. Eu levo um pouco para casa da minha mãe, um pouco para casa da minha irmã, um pouco fica lá em casa... Tem um monte de cachorro que eu vou achando e vou levando pra minha casa. O Ricardo já falou, chega de cachorro. Aí eu falei, agora tá, não vou pegar mais cachorro. Mas eu amo cachorro e a minha causa também, assim, é uma causa que eu... Se eu fosse realmente um dia pra carreira política, eu ia ir pra causa animal também, porque eu animal. Gosto muito, Esses testes de farmácia hoje não são mais feitos com animais, né? Graças a Deus, não. A maioria, né, das empresas, não. Porque antigamente não. Era doloroso. Era isso, triste, né? Era terrível, se lembra, né? Sim, até que teve não. A Luísa Mel, que ela denunciou um laboratório. Hoje em dia quase não tem mais isso. Deve ter, né? Ainda não sei, mas eu acho que não, não. As grandes empresas já não, não fazem, graças a Deus, né? Não. Qual o cachorro que você... O primeiro cachorro que você teve, o nome dele? Ah, era o Rex. Rex. Era um vira-lata... Hello, Rex. O Rex era um vira-lata e ele era terrível. Eu tenho um papagaio. O papagaio chama bandeira, hello. Ele fala hello? Ele fala hello, hello. Eu não acredito. Meu pai tinha um papagaio. Eu adoro papagaio. É. Quem te ensina ele falar é ótimo. É. E fala o que a gente quer. É. Bom, doutora Regina, nossa primeira dama maravilhosa, quero te dar um presente aqui, olha, Hello, do nosso Val. Grupo ESG. Vamos por aqui, olha. Olha que chique, que cacau é show. Um mundo de soluções ESG para você. Fala muito do meio ambiente, sim, né? De ajudar as pessoas, que você já faz isso. Sim. Um grande afinco, então, meus parabéns do Grupo Arnone oferecendo para você. Obrigada. Hello. E aproveitando o nosso Natal, cadê o nosso gorrinho? Então? Ah, vamos colocar o gorrinho. Tá. Qual é a sua, no Natal, como que funciona a ceia, a sua cerimônia? Como que funciona? Ah, é a família, só a família mesmo que vai lá para casa, os filhos. Vocês cantam a musiquinha o de neto. Natal? Como que é? Não, Val, não canta a musiquinha de não Natal. Não canta a música de geralmente Natal? Não, Val. A gente coloca um forró. Forró? Gente, você gosta de dançar forró? Um piseiro. Mentira, você gosta de piseiro? Gente, eu vou levar a primeira dama pra Angra, ela vai ver o que é piseiro lá. Em Angra eu tenho meus amigos lá que tem barco, Regina. Ai, que delícia. E a gente põe piseiro, sabia? Ai, que delícia, eu adoro. Mesmo? Eu adoro. Eu curto tudo, eu sou eclética. Que colocar, você gosta a gente vai curtir. De dançar? Gosto. Então, vou pôr aqui, ó, pra gente, ó. Pra gente dar uma mensagem de Natal, ó. Fazer um brinde. Agora pode brindar? Pode. Marquinho. Então, é Natal.
É a minha música predileta. Ai, que lindo. A avó gosta de música, ela bota toda hora. Música. Ela tá apaixonada. Sempre pela vida. Olha que delícia. Aí você saúde, Val. Tudo de bom pra nós. Pra você e pra todos nós aqui de São Paulo, pros paulistanos. Deus no coração. Deus no coração. Esperança sempre. Uhum. A gente tem que sempre acreditar nos nossos sonhos, não deixar ninguém Sim. nos oprimir, Sim. ou não acreditar na gente própria, né? No que a gente quer para nossas vidas. Uhum. E olha, e lembrar bem que a gente merece ser feliz sempre. Você merece ser feliz. Deus colocou a gente nesse mundo para a gente ser feliz. Isso. Se você não está, procure ser. Né? Natal é renascimento, né? É o menino Jesus, é esperança. Então, que Deus abençoe a todos e um feliz Natal. Renovar! Por aqui, nossa primeira dama maravilhosa. Então, é Natal. Tchau. Tchau, gente.